Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. 5.000 anos atrás, houve uma guerra fratricida. Irmãos, primos, mestres se enfrentaram em campo de batalha pelo destino de um reino. No final da batalha, o filho de Dronacharya, percebendo o fim iminente, resolveu cortar a cabeça dos 5 filhos de Draupadi, em vingança enquanto eles dormiam, pois ele já tinha perdido a guerra e não queria que a linhagem dos Pandavas continuasse. Ele levou a cabeça como prêmio a seu mestre, pensando tolamente que ele ficaria satisfeito. Seu mestre, que agonizava no campo, pois teve a coluna quebrada, desaprovou o ato hediondo e não ficou nem um pouco satisfeito. Draupadi, a mãe dos 5 filhos dos Pandavas, após ouvir sobre o massacre de seus filhos, começou a chorar de angústia com os olhos cheios de lágrimas. Tentando acalmá-la com sua grande perda, Arjuna falou assim: "Eu irei decapitar a cabeça deste dito sacerdote e assim irei enxugar as suas lágrimas." Então ele vestiu sua armadura e se armou com armas furiosas e entrou em sua carruagem partindo para seguir Ashwatthama, o filho do professor de artes marciais. Ashwatthama, o assassino dos príncipes, vendo a grande distância que Arjuna estava vindo em sua direção com grande velocidade, fugiu em sua carruagem em pânico para apenas salvar a sua vida. Quando o filho do Brahmana viu que os seus cavalos estavam cansados, ele considerou que não havia outra alternativa de sua proteção além dele usar a Brahmastra, uma determinada arma militar. Ele sabia o que ativava a Brahmastra, mas não sabia como retirá-la. Em seguida, após ter cantado todos os mantras, uma luz brilhante se espalhou em todas as direções. Foi tão violento que Arjuna pensou que sua vida estava em perigo. Então ele começou a se dirigir ao Senhor Krishna. Ele falou o seguinte: "Meu querido Senhor Krishna, você é onipotente, pois não há limite para as suas diferentes energias. Portanto, somente você é competente para tirar o temor do coração de seus devotos. Todos que estão nas chamas das misérias materiais podem encontrar caminho da liberação somente em você. Ó Senhor dos Senhores, como é que essa refulgência perigosa está se espalhando por toda parte? De onde ela vem? Eu não entendo isso." Krishna respondeu: "Saiba por mim que esse é um ato do filho de Drona. Ele lançou os hinos de energia nuclear e não sabe como retirar o brilho. Ele fez isso impotentemente, com medo da morte iminente. Ó Arjuna, apenas outra Brahmastra pode neutralizar essa arma. Já que você é um especialista na ciência militar, domine o brilho dessa arma com o poder de sua própria arma." Ouvindo isso, Arjuna tocou a água para a purificação e, depois de secundar o Senhor Krishna, lançou a arma Brahmastra para neutralizar a outra. Enquanto os raios das duas Brahmastras se combinavam, um grande círculo de fogo, como um disco do sol, cobriu todo o espaço exterior e todo o firmamento dos planetas. Toda a população dos diferentes mundos sentiram o calor combinado das duas armas. Todos lembraram do fogo que ocorre no momento da aniquilação. Assim, vendo a perturbação da população em geral e a destruição eminente dos planetas, Arjuna imediatamente retirou as duas armas Brahmastras conforme Krishna desejava. Arjuna, com seus olhos brilhando de raiva como duas bolas vermelhas de cobre, habilmente prendeu o filho de Gautami e amarrou com cordas como se ele fosse um animal. Depois de amarrar Ashwatthama, Arjuna quis levá-lo para o acampamento militar. Krishna, olhando, falou com Arjuna com raiva: "Arjuna, você não deve mostrar misericórdia libertando esse falso sacerdote, pois ele matou seus filhos inocentes
durante o sono. Além disso, ouvi pessoalmente você prometer a Draupadi que levaria a cabeça do assassino de seus filhos. Embora Krishna tivesse ensinado a Arjuna sobre verdadeiros princípios védicos, ele encorajou Arjuna a matar o filho de Dronacharya. Arjuna não gostou muito da ideia de matá-lo, embora Ashwatthama fosse um assassino hediondo dos membros da dinastia de Arjuna. Depois de chegar ao seu próprio acampamento, Arjuna confiou o assassino à sua esposa, que estava lamentando pelos seus filhos assassinados. Draupadi então viu Ashwatthama, que foi amarrado com cordas como se fosse um animal. É silencioso por ter cometido um ato tão inglório. Devido a sua natureza bondosa e bem comportada, ela mostrou os devidos respeitos a ele. E ela disse, liberte-o, liberte-o, pois ele é um sacerdote e foi pela bondade do pai dele que você aprendeu a arte militar de atirar flechas e a arte confidencial de controlar armas. Por favor, não faça a esposa de Dronacharya chorar, assim como eu estou agora. O rei Yudhishthira apoiou totalmente as declarações da rainha, que estavam de acordo com os princípios corretos de uma boa sociedade. Inclusive, os irmãos mais novos e o Sr. Krishna concordaram com ele, mas Bhima discordou furiosamente e recomendou matar aquele culpado, que havia assassinado as crianças adormecidas sem nenhum propósito e nem por interesse dele ou de seu mestre. Krishna, após ouvir as palavras de Bhima, Draupadi e dos outros, viu o rosto de seu querido amigo Arjuna e começou a falar como se estivesse sorrindo. Dito sacerdote, não deve ser morto, mas o agressor deve ser morto. Todas essas decisões estão nas escrituras e você deve agir de acordo. Você tem que cumprir sua promessa à sua esposa e também agir para a satisfação de Bhima e a minha. Só então pôde entender que o Sr. Krishna quis dizer. Ele pegou sua espada e puxou o cabelo de Ashwatthama, como se fosse cortar a sua cabeça. Mas cortou somente os cabelos dele, juntamente com as joias que decoravam seu cabelo. Isso, para aquele assassino, era pior do que a morte, pois todo seu orgulho se apoiava nessas joias. Para ele, a perda era pior do que a morte. Assim ele foi desarmado e expulso do acampamento e foi exilado completamente. Como os Pandavas haviam vencido a guerra e viraram reis do mundo todo, Ashwatthama ficou sem moradia e só sobreviveu com seu desejo de vingança. Depois disso, os filhos de Pando e Draupadi, oprimidos pela tristeza, realizaram os rituais adequados para os cadáveres de seus parentes. O rei Yudhishthira e os outros foram onde Bhishma estava deitado, em uma cama de flechas. Bhishma tinha a bênção que somente morreria quando quisesse. Então ele permaneceu vivo para saber o que aconteceria no final da batalha. Ao ver o avô naquela condição, o rei Yudhishthira ficou muito triste com todas as mortes e começou a se lamentar profundamente. Krishna poderia tê-lo instruído naquele momento, mas por etiqueta, ele quis que Bhishma o fizesse. Bhishma deu muitas instruções sobre espiritualidade e lembrou a todos ali que ao lado deles estava a origem de tudo. O Deus Supremo estava ali ao lado deles, atuando como se fosse uma pessoa comum. Assim, na presença de todos e perante o Sr. Krishna, Bhishma abandonou o seu corpo. Todos puderam ver uma luz brilhante que saiu do corpo dele e se fundiu no corpo de Krishna. Passado algum tempo, Krishna resolve voltar para sua cidade e todos em Hastinapura ficam imensamente tristes. A mãe de Yudhishthira, a rainha Kunti, se aproximou do Sr. Krishna e começou a fazer várias orações belíssimas, pois ela sentia que Krishna estava prestes a sair deste mundo.